Aí, meus amigos, aqui é a remessa dos peixes de ontem, ó. Essa remessa aqui não pegou muito, não. Mas essa daqui vai a remessa dos peixes de ontem, ó. Eu vou tratar isso aqui, vou limpar. Aí já vou mostrar pra vocês, ó. Esses daqui, esses tucunarezinhos aqui. Aqui tem uma traíra, ó. Quem conhece, né? Traíra, os tucunaré. E aqui, pra quem conhece também, sabe, ó. Esse aqui é os porquinhos, ó. Isso aqui é bom demais, né? Pra quem gosta de porquinho, ao tanto, vou fazer os filézinhos deles. Vou fazer os filés desse tucunaré aqui também, ó. Beleza? Vou dar uma tratadinha neles. É isso aí, galera. Tamo junto aí. É a pescada de ontem, beleza? É isso aí. Bora lá então.